Humanos, aqui quem fala é o Edu Coffee e galera, eu tô aqui com o João e com o Inê pra jogar com vocês uma escadona com uma Lucky Block nova chamada Delta. Mas antes de tudo, eu preciso falar pra vocês as regras. As regras são simples: cada participante tem como objetivo quebrar todas as Lucky Blocks. Feito isso, é só chegar no final da escadona e o ganhador vai poder ativar o cheat e fazer o que bem entender. Vamos lá, gente. Eu tô, tô, tô ansioso pra testar essa Lucky Block aqui, porque eu não faço ideia do que, que vai vir nela. Eu tô imaginando, mano. Que, que <laughs> eu tô ela... imaginando que vai vir um cavalo? Eu... Um, tipo um unicórnio? Um monte de barata? Não, eu tô imaginando que ela é de faraó, mano. Esse, esse formatos de torre aí é de faraó. Você não concorda? Ah, velho, sério, que já vi, não veio faraó bosta. Veio, veio explosão nessa porcaria. Ah, explosão do faraó? Ah! Hã? Ah? Hã? Sei lá, mano. No, no tempo antigo não tinha explosão? Não. E né? Ih, veio uma espada verde aqui, ó. O não vem tá nossa. doido. Não, veio uma espada verde. Vem, vem uma espada, espada, espada verde pra ele. Não sei porquê, mas veio. Ai, calma aí. Esmeralda? De esmeralda que faz? É, de esmeralda. Eu tenho esmeralda. Opa! Ah, mano, Oi, não foi nem você que me matou. Você, você, você é um bosta, hein? Não, mas eu tentei, né? O que importa é isso. É o que você tentou? Então, beleza, já que você tentou me matar, a guerra <laughs> tá feita. Eu, você, você não, não. e eu. Oxi! Oh, que negócio doido é esse aqui? É bom? Que louco, mano, vem uma armadura aqui pra mim, ó. Ah, não veio nada pra mim desse negócio. Nossa, eu tô com velocidade! Eu também tô, eu tô com uma espada... Nossa, veio Lucky Block. Que, que... louco, mano! Ai. Não veio nada desse negócio pra mim ainda. Tá vindo uma lâmpada pra mim. Hum, olha isso, gente! Gostei muito desse... Desse, desse villager aqui. <laughs> Deixa o só colocar aqui. Que Nossa! É olha, essa maçã! Ô, oh, louco! Gostei desse villager aqui também, É, agora Nossa. que eu não perco. Não, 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 não. Esse villager aqui deu uma coisa muito melhor pra gente, o né? O João, onde o João já tá? Você assim, é louco! Agora é que eu não perco. Essa picareta aqui é dos deuses. Como assim? Ela tá com Fortuna 4. Ah, velho. Muito boa, gostei dela. Tem problema, né? Não, não. Juntos! Ah, eu tenho like pot, moleque. Juntos! Ganharemos? Eu tenho, eu tenho uma espada do amor. Juntos vamos ganhar do João. Não ele ele não pode você... ganhar com essa picareta. Não, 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 não. Você tá tirando flecha, eu não tô tomando dano. Minha armadura é bem OP, eu gostei disso. Como assim? Oh, ela é rou o Ah, mas quem me tacou tá o Creeper? Sério? Que bosta que, é? Roubada. Quem que me tacou tá o Creeper? Roubado, nesse, você roubou ela? O blown by Nema foi Creeper. Como que, como que eu te taquei um Creeper, pelo amor de Deus? Você tacou com essa espada Nossa, de bosta? Nossa, Ine, você é um traíra. Foi a espada? Deixa eu ver. Você foi traíra agora, hein, Inê. Não, não é a espada não. A espada não serve pra nada. Ó, oh, Ine, como que você tá com o Creeper em mim, mano? Eu não sei. <laughs> me dá diamante. Por quê? Só me dá diamante, Edu. Por quê? Só escuta. Confia. Você vai entender. Tô, com, tô confiando, mas você precisa falar pra quê primeiro? Eu tenho um villager. Um villager que troca é, lucky block por diamante? É isso mesmo. Eu já troquei várias, Relaxa, que, que a hora que o João chegar perto do final, eu, eu vou fazer o que, que ele merece. Não, ah! Não, não, não! não. Ah. Ele te matou? Não, é a merda do villager que caiu pro Void. Como assim ele troca coisa por lucky block? Eu não gostei, não. Não é? Não gostou, não, é? Não, claro que não! Não, você é. vai gostar. Ah, não. Então, então eu já vou indo lá pro final, porque eu sei que vocês vão colocar, aí depois eu volto. Então pode voltar já. Por quê? Porque eu já tô indo ali pro sacadona. Já? Não, tira. <laughs> Ele tava voltando, coitado. Nossa, não, eu, eu, matei. eu matei. Caiu sozinho, você se matou um caramba, você caiu muito feio. Ah, mano, que merda é essa, que merda é O quê? Eu fui lá pra cima. Aí, Enê, o é que você é tá você não... fazendo, Enê? Eu Não sei, o João tá cantando mal. Eita! Mano, vocês estão cagando com o olho. eu não sei... Essa Lucky Block é, é um enigma, é um enigma. Do nada, é. parece ser você tacando Creeper. Aí, do nada, eu teletransportei, tá pra cima, voando. Aí, agora o João tá na minha escadona. Sério? Fazendo... Tá, tá aqui, tá aqui, igual um retardado. Ele é retardado. Eu, que, eu quero eu o quero Villager. Já caiu, caiu no Void, fio. Ah, não, ele. tá aqui, tá aqui. Que tá aí, mano? Tá no Void. Eu tá aqui, peguei ele. Agora mata, vai embora. Não dá pra matar. Vou empurrar ele, tchau. Mano, não tem nenhum vilarejo aqui, não. É, claro que tem! Eu já peguei, já. Aí eu vou parar de brigar com vocês. Eu tô tentando aqui, tá, tá fechado. O João tá da hora, mas não vale a pena. Esse João não é ninguém perto, de, perto da minha sabedoria. Ô, Inê, abre essa luck block aqui que eu coloquei pra ver se ela é boa. Firmeza, não, peraí. Não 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 não, não! não, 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 não. Eu morri, gente. Quando vocês estão aí, conversão. O João vai ganhar, o Inê. Se eu abrir, deixa eu te matar. Não, ele tá morrendo aqui. Ele não morre! Deixa ele aí na sacadão, então, que daí ele não ganha. A abre aí, Inê, vê se é boa. Vem um... Eita! O quê? Meu Deus, ele colocou a um block e veio. Um... 100 mil coelho, velho. Nossa, eu gostei porque eu tenho umas 10 dessas. É muito bom. Você não ousa. Nossa, ouse. mano, veio um monte de coelho aqui. Coelho que mata. Ô Edu, para de me derrubar, que derrubar não é legal. Você não ouse colocar essa aqui. Eu vim com eu sou o Harry Potter agora. Como assim eu sou o Harry Potters? Ah, mano, então dá uma, dá uma magia nessa bosta esse coelho aqui. Ah, eu não sei. Não funcionou. Que Harry Potter mais fajuta. Ah não, vai sair daqui coelho aí. Ô Edu, você quer parar de me atirar aí? Não. Eu vou acertar, eu vou acertar você. Não? Ah, eu vou acertar você. Ai! Uau! Ai! Falou, Edu, aí ó. Viu? Eu falei que eu ia te acertar? Beleza, João. Tudo que vai, volta. O que que volta? Não, isso é só lei da gravidade. Isso aqui, mas é mais quanto creepers? Aqui nesse escadão não precisa nada voltar. Ah, vai voltar sim, relaxa. Vai voltar porque? Porque a escadona cobra. Cada uma cobra todas as coisas ruins que você faz. Enquanto isso, o Inema Lixo tá tentando passar. Eita, o que, que é isso? Surgiu ah. assim. Surgiu uma Lucky Block assim do nada pra mim. Sim, pra mim também, eu não entendi. Oxi. Oxi, Essa... pra mim não. Gostei dessa Lucky Block. Ô, João, para de encher o saco. Nossa, tá ferrado agora, João. Por quê? Eu só te derrubei. Vai lá no seu spawn. Eu vou. Eu, eu tenho que ir agora ou eu posso ir depois? Depois. Tá. Não, vai quando você quiser. Tipo, quando você tiver quase ganhando, você volta. É. <laughs> Não, só uma dica, eu acho que dá bom, sério. Eu também acho que dá bom, vou fazer isso mesmo. Boa, João. Caraca, segui a dica do amigo. Eu é. falo, né? Esse é meu amiguinho. Não, pra caramba. Ele, go ele gosta de você, né, sabia? Eu Não. Sabia. O João gosta amo. de você, ele, ele gosta tanto, de você. Tanto que ele mexe o saco por causa disso, pra eu notar ele. Aham, uhum, eu sei. Ah, eu... falou o cara que me ama. Que? Você me ama. você tirou isso, mano? Tá ficando maluco? Ué, foi você que me falou. Não, vai negar agora? Por que que eu fui... Tele meu Deus, morri. Eu tô não. doidinho, coitado. Nossa, quase ah, que eu perdi. Eu... Tudo me viu? Meu Deus, que bicho é um doido é esse? Ô, eu não consigo passar o treco do negócio do rolê. Ah, Hã? Ah, meu Deus. Eu tô tentando. Ah, eu tenho vidrinho ainda! Eu tinha esquecido deles. Cadê? É eu eu corri tudo, tudo já, os vidrinhos, rapaz. O que, João? Eu só queria saber onde você colocou minha Lucky block. Fica querendo. Ô, conta aí, Edu. Eu tô vendo, hein. Eu tô vendo, hein, João. Tem? Tem mesmo? Falando tem, sério. Tem, tem. Não, se tiver mentindo aí, já, já é feio, já. Sim. Calma eu vou, eu vou descer pra debaixo da água aqui, porque deu eu vejo tudo. E quem disse que eu coloquei debaixo agora? Aqui, é. ó. Tá aqui, pode, ó. Pode estar tá na lava. Tá aqui, ó. Pronto. Não, mas aí foi você que não tinha quebrado mesmo. Eu que não tinha... Meu Deus, sim, eram posts aí, caso você não tenha percebido. É, não, mas é bom na que, na que na eu, já olho, eu já olho tudo aqui, ó. Pronto. Ah, mano, ah, mano, eu sou muito ruim nesse negócio de cerquinha, velho. Quem foi que inventou o percurso de nesse nesse mundo? Put... Que isso, eu fui teleportado, Jesus Cristo! É, o... também aconteceu comigo. Essa é Lucky Block doida. Essa Lucky Block é muito boa. Essa Lucky Block doida aí. Eu tô vendo uma Lucky Block no teu caminho. Não tem Lucky Block no meu caminho. Será? Será que não tem mesmo? Ó, oh, mentir oh, menti é uma coisa feia. Ninguém tá mentindo. Tá será ficando... que não tem Lucky Block no seu caminho, João? a eu, eu tipo já... falando, será? Eu já olhei. Será mesmo que você olhou certo? Olhei. Ô, ele não tomou Lucky Block. É, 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 é errado, Zé, João. É minha bota. Ah, olha lá, olha lá lá, lá, lá. Ele vindo, ele vindo, exergindo flash, ó. Ah, mano, eu caí de novo no negócio. Jesus, é, moleque... apaga a luz. Apaga, ah, não. não. Pela não. Rana, apaga, não. O, o Edu me zoou, porque não tem Lucky Block aqui nunca na vida. Ah, mano, quem que deu o speed pra mim? Eu não! E tá então, eu? É meu, de, deu pra todo mundo! Essa Lucky Block louca! Ela é muito não. boa! Moda da hora essa Lucky Block, velho! Nossa, ganhei aquela maçã a, a verde! O que, que ela faz? Hã? Eu ganhei a maçã verde! Nossa, ela é uma bosta! O <laughs> <Por risos> <Agora, risos> que ela faz? Nossa! Ela é uma bosta! Nossa, mano, que porcaria! Oi, tipo, ela, ela dá força e pula! O Inei, ele tá ganhando! Tô mesmo! Eu não ligo. Eu ganhar uma coisa boa. Como assim você não liga? Eu não Porque ligo. eu ganhar uma coisa boa. Eu, sou, eu não, não sou igual você que enche o saco. É você tá enchendo o saco aqui agora. Ah, veio um, um milhão de coelho. Boa. Isso, moleque. Eu vou, eu vou matar tudo. Eu ah, acho matei que alguém, tudo, pronto. Eu acho que alguém comprou umas 10 Lucky Block. Eu, eu acho que alguém comprou umas 30 Lucky Block, tipo eu. Quem será que foi? Veio TNT, ai meu Deus do céu, tá tudo certo. Oh, é mesmo, eu tenho, eu tenho um arco com flame, né? O João fez o caminho dele com, com o TNT Ah, onde que eu fiz o meu caminho com o TNT? Ah, não, que dali é o Edu quase que, quase que teu caminho vai todo pro saco Nossa, Edu, olha que traído. Quase, velho oh, Ele não morre, mano Não, minha armadura, eu falei, ó Minha armadura, ela, tá, ela dá 10 de proteção em tudo É, dá, é Cadê ele? Eu tô, tô, tô desistindo ah, de é matar possível. ele Não, não é, não é possível Pro Void ele vai, olha lá Eu tô desistindo de matar ele, né? Pro ele vai, pro ele vai Não é possível Não, não vou, não ah, vai, mano. Vai, vai, vai. Falei pra você, vai? Quem, quem, quem é que tá tentando me derrubar? É você? O Gaspar. Você não vai conseguir. Por que não? Por que não? Tô, tô indo pro caminho dele, porque o caminho dele tá feito já. Aí eu consigo ganhar o negócio. Não tem como derrubar ele, mano. É, eu já falei, já falei. Já falei, ele tá invencível. Ele tá, tá invencível. Tá ah, então a, a gente vai ter que ganhar antes que ele, então. Não, eu tenho Lucky Block, vou colocar no seu lado aí, você não ganha. Beleza, João. Não vai, não vai. A gente, eu, tento, eu tento matar ele antes, me, Tenta ah, ganhar. Acho. Tá, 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 tô indo, tô correndo, tô correndo. 100%. Nossa, tô correndo muito, tô correndo muito velho. Tenta ganhar, Vamos. mas. Falta seis, seis aqui bloco. Tenta ganhar, né? Nossa, não tem, não a... faço... tem, tem outra escadona, né Não, mas eu ganho. Eu ganho rapidinho, quer ver? <laughs> Como que você ganha rapidinho? se não, eu sei, não tem sei, um segredo. Eu não sei, eu não sei. Mas eu vou ganhar rapidinho. Relaxa. Vai. Né? Eu vou. Nossa, tá bugado por esse tá por... negócio aqui. Eu tô tentando colocar o um bloco, mas não vai pra ele. Não adianta tentar me acertar não, ô <susar> teu porcaria. Minha armadura também é boa. Eu copio a tua armadura. Ah, copiou. Sim, eu vi qual que você tava usando e fui colocando tudo igual. O Edu tá aqui, e aí, Edu? De boa? E aí? Você acha que isso aí me deixa cego? Tá de boa, Edu. Ah não, mano, ele não morre, ele tá imorrível. <laughs> não tem como matar, não dá pra matar, não, velho. Essa armadura é muito OP, da regeneração. Gostei, ela é muito boa. Oi, Ene, Eu tô ouvindo, pode falar. Ganha dele, ganha dele pelo menos, então. Eu tô tentando, né, velho? Mas só que eu tô no parkour, então, tipo assim. Como assim? O negócio que o Edu me tacou, não dá pra quebrar Lucky Block. Glória a Deus! Jesus eu... Cristo, eu ele te deu fatigue. Vai vai, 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 vai. Vai, Nê. Não né. tá nada, não, filhão. Já passei, já, ó. Vai, Ne! Ganha! Eu tô indo, eu tô indo, eu tô indo. Tô indo. <laughs> oh, eu, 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 só vou, eu só vou morrer se eu for pro void. Calma, Aí vem o esqueleto. Jesus, isso mantei! Pronto. Não. Lucky Block no Inês já tem. Relaxa, ah, eu vou quebrar pro né? Inê. Vou quebrar pro de... Inê. Né? Eu vou quebrar. Pode quebrar? Claro, eu posso fazer o que eu vou. Não, quiser. não, pode, não. Ah não, como Nossa, eu não posso? Então tá acho... inventando regra? Não tô inventando. Alguém falou alguma vez que não podia quebrar o Lucky Block do outro? Tá bom, então. Você já quebrou o Lucky Block várias vezes? Ai! Que é bloco eu vou Cadê o LockBlock? Acho que acabei de ver, né? relaxa que eu vou lá quebrar pra você. Nossa, só vai. Só, que... só quebra que o block, e né? vai ganhar agora. Na hora que você falava pra mim eu quebro. Ele tá ali na <laughs> escada. você... Você tá vendo ele? Você tá vendo ele? Pode quebrar, pode quebrar! Pode quebrar, pode quebrar? Pode quebrar, pode quebrar, pode quebrar! Quebrou? Tô indo, tô indo. Quebrou? Quebrei uma... Quebrei duas, pronto. Acho boca, que ele vai tá colocar... <laughs> Não, você não ganhou. <laughs> ele colocou Deus... mais, ele colocou mais. Eu, eu, eu coloquei mais e eu, eu, o Edu não sabe onde estão. Mentira! Claro que. Claro que. Oh, oh, Procura então. Tá no spawn, Ine, tô indo lá quebrar. Você achou? Achei. Eu vou, eu vou ficar aqui, vou ficar aqui dando flechada nele. Quando ele passar, eu derrubo. Tá, tá no spawn, tem várias coisas aqui. Eu tô indo lá quebrar todos esses Lucky Blocks pra você ganhar dele. Inei. Eu, eu tô colocando mais, não adianta achar que só tem aí, que eu tô colocando. Eu tô, eu tô seguindo o caminho do Iné colocando Lucky Block. Nossa, eu tô vendo esse pilantra. Vou jogar pro Void, vou jogar pro Void. Tá difícil jogar ele pro Void. Ah, mas ele vai. Vou não. Nossa, ele tá bem no meu caminho, esse bosta, velho. Tá lá na frente do meu caminho. Como que ele colocou que bloco aqui embaixo? Ah, já vi. Já vi, né? Time. Ah, eu caí. Boa. Isso. vai né? eu já vou. Já era, já era. Vou quebra as quebra as quebra as de ganha. Calma, calma, calma aí. Cadê onde ele colocou aqui? Deixa eu ver. Quebra as últimas ganha, né? Oxe, ele não colocou mais não. Ele mentiu, então vai logo. Ele eu coloquei, eu coloquei sim. Eu quebrei já todos, eu quebrei já todos. Vê se tá embaixo, vê se tá embaixo. Não, não tem bosta nenhuma aqui, velho. Ah, meu Deus, esse João, tá, esse João tá mentindo pra nós. Não, eu não você tô tá mentindo. mentindo. Eu não minto, eu não minto. Eu tenho Lucky Block. nem né, passa por lá, passa por lá pela vitória. Se caso você. Se caso tiver alguma que, ele não, que, que eu já quebrei e ele tá falando que eu, que eu não quebrei ainda. Ó, ah, eu, eu tô vendo daqui. Você quebrou alguma amarela? Quebrei. Quebrou? Quebrei. Não tem nada aí embaixo. Eu tô vendo pela água. Ah, meu Deus, tá vendo? Achei, achei uma agora. Achei só uma. Tem, tem, vai, mais, duas, tem mais duas. Vai, Inê! Eu tô, tem quebrando, tô quebrando, tô quebrando, tô quebrando. Tem mais duas, Inê? Não quebra, mano. Você colocou uma que não quebra. Aí, quebrou. Onde tem outra? Tem mais duas. Não tem outra, velho. Tem mais duas. Não tem. Eu acabei de tem, ver. Tem mais duas. Só ele colocou só se lá no spawn, ele... só se for. Só se for no spawn. É. Tem mais duas. Só se ele colocou lá no spawn, Inê? É, ele colocou no spawn, certeza. No spawn, não, não posso é, Vai seu caminho de novo, o que você acha? Sim, ai, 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 ai! Ai, tipo... Ah, mano, não acredito. Vai ter que derrubar ele de algum jeito. Ele caiu sozinho, ele caiu sozinho. Não, sozinho. Mesmo. Boa, só vamos, só vamos então, só vamos. Você se, se falou se, falo, se eu fizer meu caminho de novo, eu acho. Aham. Uh -huh. Então fechou então. Se você fizer seu caminho de novo, só que ele caiu, ele vai colocar outro, ele é muito pilantra. Ele é pilantra, ele deve estar colocando mais certeza. Não, é. minha Sluck Block acabou. Eu sou sincero. O que, que é isso? Que madrug é, é essa? Life Flash Blade? Se eu fizer de novo, eu acho, tá. Hum. Sim, se você fizer seu caminho de novo, você acha. É 100% garantido. Ele colocou alguma na mim né? Aí pra mim. Achei, achei, achei. Uma, achei uma. E nele, Nossa, colo... tá bem aqui na cara. Deixa eu ver. Ele colocou alguma pra mim? Fala pra mim. Não, não tô vendo nada. nada. Nada, nada, nada? Nada, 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 nada. Então eu vou ganhar. Tem só no meu aqui. Tem duas no meu ainda. Eu vou ganhar Quebrei então. Quebrei as duas já. Eu vou ganhar então. Sai, bicho. Nossa. Jesus, ele tá ganhando também. Ele tá indo ganhar, ele tá indo ganhar. Caiu uma Lucky Block do nada aqui do, do céu. Tem uma Lucky Block aqui. Calma. Aí peguei Caramba, quem que tá indo ganhar? O Edu? Não, Caramba, é o Ine ah, também. Ele caiu, ele caiu! Ganha rápido! Ele tá no void! Não, foi! Não, ganha tá... rápido, ele caiu! Não, vai, não, vai, vai, eu, vai, eu preciso subir! Foi! Vai, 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 vai! Acabou! Cara, acabou, bro, acabou, é, pronto, acabou pra ele. ele! Acabou! Não, não, eu vou colocar no seu, pronto. Relaxa, Ine, né? relaxa, Ine. Né? Olha lá, é sempre os dois contra mim, nunca dá certo. Ah. Relaxa. Ô, João, ah. essa armadura sou bem legal, né? É. Que pena que ela vai sumir. Por que que ela... Nossa, agora sim o jogo vai ficar bom! Sim. Faz isso no Enem, é, né? <laughs> Nossa, agora sim o jogo vai ficar bom. Não, espera Tô. só pra pra ficar, Não, para ficar justo, para ficar justo. Para ficar justo, vou dar um arco para ele. O não, ar, não, pode fazer, top. pode fazer, dá clear. Um não, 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 continua assim. Então, não, dá clear, não, green, então, green, então dar... Não, então não vai ficar sem assim, clear nada. Se você quiser jogar essas, você joga. Quem manda, que sou eu? Eu ganhei! Eu ganhei, eu faço o que eu quiser, sem não, choro! Cara, sem bem. choro! Isso, e bruxinha, tudo bem com você? Se a gente duplicasse vocês assim, como que, como que aconteceria? Como que aconteceria se a gente duplicasse vocês assim, entendeu? Será que, oh, tem... será que a gente tem... regaçaria com, com eu... o João? Será? Hum. Então, João, você colocou mesmo no meu, no meu caminho? Coloquei. Será que ele colocou? Jesus Cristo. Vamos dar uma Deus. olhada em tudo. Coloquei, coloquei, tá lá ainda, você não quebrou. É, não quebrei não, ele tá lá ainda mesmo, né? Meu Deus, calma aí, eu vou ter que voltar tudo, ô oh, Jesus <tuturra> Cristo. Você <tuturra> oh, pode dar TP, né, Edu? Posso. Me dá TP num ponto estratégico aí? Eu não. Não, não, eu digo você tá. chegando vendo que eu sou não? seu escravo, tá vendo? Não, não, cara não, não, abusa, não, o não, cara não, abusa, o cara abusa. Não, não do João, eu quero só um TP, só no do João. Só um TP só. O cara abusa, o cara abusa. Não, não, sem TP. Sem TP. Você tá abusando já do poder poder é meu, não é seu. Ah, é, então fechou. Tá bom, então. Isso, isso já tá se tornando injusto. É... Pronto, João. O quê? Tem, tem uma Lucky Block pra você. Ah, tudo bem. Eu vou conseguir mais uma aqui. Tem duas Lucky Block pra você, João. Ai, meu Deus do céu. Tá, tá muito bom isso aqui. Tem duas Lucky Block pra você, João. Você vai conseguir mais duas também? Por que eu não morro mais de fogo? Tatatã. Tá, tá, tá. tá, tá, tá tá. Vem esponja! Pega. Eu não consigo pegar a esponja. O que, que tá acontecendo? Tã, tã, tã. Tá acontecendo algo bem legal! Ai meu Deus do céu, eu tô vendo ele encher alguma coisa com alguma coisa. Eu não tô vendo nada, velho. 3, 2, 1, isso. Isso, isso. Isso, gente. Vocês podem ganhar já, vai, eu deixo. Como assim? Que é isso? O cara explodiu. O cara explodiu onde chegar ali, ó. O cara explodiu. Tá, tá, bem, tá bem bom assim, esse João, né? O Iné, Inei, então, ó, eu aconselho a vocês a não colocar aquele bloco no caminho do outro, porque senão vai demorar pra caramba. Ah, meu spawn bugou por causa do negócio do Ine, ferrou tudo. Que negócio? A tá Lucky que Block que você colocou. Que eu te em você, te dar um, tão, um, tempo, a mais, um tempo a mais de, de justiça. TP, João, ele Aí, pronto. o Des... que, que o Edu tava fazendo? Uhum, hum. quero ver agora quem que vai ganhar esse negócio, hein? Quero só ver quem que vai ser esperto vai ganhar. O Inê tá com a vantagem, o Inê tá sem assim, tendo não, não, nenhuma. Eu matei. Agora eu tô sem vantagem. Olha é é esse bagulho de TP que você deu pra acertar o spawn point. Onde que é pra você tá? Não, e ele vai acertar lá porque ele, ele bugou. Você Acabou bugando o spawn point dele. Ah, não, não tem como ganhar mais isso aqui. Não, na verdade, o João ali, ele, ele coloca Lucky Block no caminho dos outros, no spawn Point dos outros. Depois quando dá no um dele, ele fica chorando, né? Porque no Inés também. Não, que... eu esqueci de uma, ter uma lucky Block aqui embaixo. O Inês colocou umas três, né? Tem uma Lucky Block aonde? Tem uma Lucky Block embaixo da minha escadona. Eu não vou conseguir pegar ela, porque eu não tenho nada. Eu não tenho bloco, eu não tenho <laughs> nada. Que louco, mano. Quem será que colocou? Eu não consigo nem subir ali. Eu não tenho bloco pra subir, eu não tenho nada. Pô, eu vou dar meio pack, hein, pra, pra ser mais justo. Meio pack de bloco. Oxi! Oxi! O que, que é isso aqui? O que Aonde? Tem uma parede aqui no meu bagulho, velho. Oxi! <laughs> que isso? Fui teleportado! Hã? <laughs> Ih, já pode ter que subir muito, hein, João? <laughs> Mano, mas. Ah. Que Ui. porcaria é. Ah, tá. Ele foi o mais ligeiro. O João foi o mais ligeiro. Eu tive uma ideia. Não, mas ele tem Lucky Block ainda. Ele tem muito Lucky Block, você não tem noção. Eu, Nossa, eu, eu, ca... eu preciso eu ca... dar eu ca... sorte nisso aqui. Meu Deus! Deixa eu construir com o seu espaço de novo, nós não vamos conseguir andar aqui, né? Mas beleza. É, eu, tenho, eu preciso quebrar o um negócio lá do começo, que nem isso eu consigo. Você gastou seus blocos pra fazer ah, ponte. Você foi besta. você oh, por ter... que eu setei o spawn point ali e bugou de novo? Você podia ter feito parkour, mas não. Você pegou e usou pra, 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 pra Você setou em cima da água, você é meio burro, hein, João? Jesus amado. Ele não, joga Minecraft há 300 anos, não sabe que você tá em cima da água, não dá spawn point. Ué, foi onde você me colocou? Meu Deus. Só que não dá pra falar meu negócio aqui, minha lucky block. Eu acho que tá aqui. E, eu vou conseguir quebrar ela. Consegui. Conseguiu? Vamos ver quem... Consegui. Vamos ver quem vai ser mais esperto, hein? Pera aí. Como Continua. que você fez pra passar aqui, pelo amor de Deus, Edu? Quê? Como que você fez pra passar aqui, pelo amor de Deus? Ah, então, tipo, na minha não tinha, foi eu que coloquei. <laughs> não, tô falando como você fez pra... Não, esquece. E, ne... deixa pra... Não, deixa pra lá. Como assim, Ah, pra? Lá? Não, não tô falando nada, nada de importante. Ah, ele tá indo pela do Edu. Ah. Isso aí é injusto. É o quê? Injusto. Tá aqui é pra ser usada. Ele tá pegando os blocos da coisa, ele foi ligeiro. Tá pegando os blocos da escada, nem os blocos da escada eu não tenho. Eu não tenho nada, eu, só, eu tô com dois blocos de madeira e uma linha. Serve pra muita coisa? Ah, um pouquinho, um pouquinho. Um pouquinho ah, certo. então nem vou matar ele, velho. Vou deixar ele tentar passar. Nem mais, nem mata, deixa ele tentar, né? Deixa ele tentar, porque... Ele merece, né? Nossa. Ah, não, não, ah, você tá zoando, eu tava de Lucky Potion, mano. Ah, véi, olha lá. <laughs> ah, era a única Lucky Potion que eu tinha, na moral. Você morreu sozinho, né? Ele quis usar ah, meu ca... óbvio que não, né? Ele quis usar meu caminho, eu peguei, tipo, eu tive que usar as táticas do meu caminho também. Meu caminho sempre tem armadilhas. Não, que. Ca... Quê? Meu caminho sempre tem armadilhas. Não tem, não. Foi criado agora. Vai, João. Cara, eu... você tá quase. É, João, a não ser que tenha uma lucky Block no teu spawn de novo. Relaxa. Que é o que tem. <laughs> Os caras estão tretando <laughs> hard, hein? Oh, não, não, não vai, não vai. É muita zica em cima atrás de zica. Não <laughs> funciona. É zica atrás de zica. Ai meu Deus, vou fazer assim, vou dar bloco pra todo mundo, vou deixar bloco na escada de todo mundo. para vocês passarem mais fácil. Dois packs de bloco na escada do João, venha antes que desapareça. E dois packs de bloco na escada do Inê, venha antes que desapareça. Vamos lá, gente. Mas não, não sei onde você tá. Vocês ah, Pronto. A vitória. Sem de vitória. Ah, não dá, não dá, não dá, não dá. Os o blocos que... estão na escada do Enem. Ah, me mis... Opa! Então, né? Então, né? Nossa senhora. Ah, mas tem esses QA do. Ô, do... oh, oh, vai... Eles tão vindo, eles estão vindo, tá vendo? Vai fazer na ponte que eles nem. Ô, oh, oh, o Enem tá não fecharam, que pilantra! Não, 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 corre, João. Não tem como acertar daqui, é muito difícil. Ah, Opa! Não. Ele deu sorte pra todo mundo! Ele... é muito ruim. Nossa, mas vai se lascar, velho. Olha isso aqui, mano. Não, isso aqui é brincadeira já, né, velho? Olha isso. <laughs> não, olha isso aqui, mano. Olha isso, o tamanho disso, velho. Não termina mais não, é? Não, é gigantesco, é infinito. Se andar, cai pro chão? Cai. cai. Não, eu, juro, eu juro que eu pensei que ia andar voando, Eu ia né? esse negócio, eu tô vendo, eu tô vendo. Ah, agora não, agora não tem mais como perder, não tem mais como. Só se eu for muito burro. tem que ser muito burro pra perder isso. tem que ser muito burro pra perder. Tem que ser muito burro. Perder, ser não, muito burro. Ser, eu tenho não. que ser muito burro. Não, não, se eu perder isso aqui, você pode me dar um troféu, sério. Um troféu. Não, nossa, é um troféu enorme, você pode me dar. Vai lá, vai lá. <laughs> não! Ah, não! Ah, não, não, não! Ah, você não fez isso, mano! Ah, você não fez isso, véi! Ah, não, olha o tamanho disso! Ah, você tá colocando mais! Mas ah, que eu não vou passar nunca mesmo! <laughs> vai, parei, parei de colocar, parei! Vai, Né, vai, né? Não, mas... eu sou mais burro ainda, porque você não colocou do lado. Você colocou só sim, embaixo. Sim. Eu, só, eu fiquei seguindo mais. A minha ideia era fazer parkour pular e cair. Mas você colocou bloco. E agora, você pular. Vai ele, vai, ele vai morrer, mas vai ganhar. Mais ou menos isso, tá ligado? Vai morrer ganhando, ó. Ah! Lembre-se de morrer, Daniel! É, é. Pode voltar que tem uma Lucky Block lá, tá? <laughs> <laughs> volta ah. nele, volta ah, nele. Cara, nossa vocês, são... Nossa, vocês são muito competitivos. <laughs> Olha lá, ó. Eu não gosto do inês isso é verdade. Sai. Ah, sai. Bicho, tá... pronto. Não tem como. Ele vai, mais te matar. Nada, o inês vai te matar. Ele vai te matar. Eu tô vendo isso. Por que ele vai me matar? Ele tá tentando. Mano, não tem como, porque tem a merda do bloco visível ali. Não dá pra acertar ele. Nossa senhora. Sai. Consegui matar. Ai, meu Deus. Olha lá. É sério isso? Ah não, tem o um bloco invisível! <laughs> Nossa! Ah, velho, não toma. Ah, o tá batendo, tá batendo lá. Ô, ah, tá ô, João, você passou pelo poço e esqueceu de ver o um poço. Vai lá, Inex, você tem. Vai lá, Inex, você tem a chance ainda. Vai! Tem que derrubar ele, velho! Ué! Já era! É agora! Agora só vai, moleque! Vai pra alegria, corre pro abraço, só vamos. Ele passou pelo poço e não pegou o poço. Você acredita nisso? Cadê Eu ela, esqueci. Aqui? Não, lucky não, Block dele, ó. Eu tenho quase certeza que tem um Lucky Block no bagulho dele ainda. Não, você tá lucky... junto ainda, está junto. Vocês estão. Pior que tem mesmo um Lucky Block, ele não quebrou. Ele, ele não quebrou, tem uma Lucky Block que ele não quebrou. Ah, mas você colocou, tá vendo? você colocou no lugar dele que ele não vai mais. Você bugou esse Palponge dele? Ele não dá esse Palponge mais ali. Hã? Ele não dá é. mais esse Palponge ali. Ah, você tá zoando? cara não vale. <laughs> Sério? Então eu vou matar e vou pegar ela de volta. Ué? Ah, eu tenho um Machado Silk Touch? vai pegar ela de volta? Vou, ué. Vou colocar de novo. caramba, que eu não vou colocar. Onde que ele desce pra ponte? Ali na frente, na escada dele já desce pra ponte. Vai, João. Vai, Ney. Ele explodiu, ele explodiu. Vou passar pela escada dele mesmo. Quando eu tiver perdendo, eu vou colocar na escada dele. E aí, João? Suave? Voltar, vão? Vai, Ney. Vai, Ney. Você consegue? Ele eu... vai vir, vai tentar matar ele até tá o vai. Eu quero saber como que você vai pro seu lugar lá, pra sua escada depois. Eu sei, eu consigo. Você esqueceu que você me deu dois packs. É mesmo, é mesmo. Vai, vem. Sai daqui. Sai. Sai, Nê. Né? Vai, sai, vai, morre. Sai daqui, Nossa! Que moleque chato. Jesus Cristo, mano. Ah, morreu. Qualquer jeito. morreu os dois. Ele você tá, tá ele sem item, né, né? Ele não colocou ainda. Ele tá guardando. Eu tô vendo isso. Ele vai guardar até o final, João. É tipo, está Eu acho que eu devo interferir nessa disputa. Tem um ponto muito estratégico aqui. Pro eu colocar. devo interferir nessa disputa. Não deve não. Eu devo. Deve. Eu devo ter, interferir nessa disputa e eu vou interferir nessa disputa. Não, não por enquanto, velho. Por que não deveria? Porque ainda não dá pra interferir, não. Agora você pode interferir à vontade. Tá, vai, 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 vai. Sem colocar o Lucky Block. Vai corrida, corrida. Não, não, já era. Já foi. Que? Colocou no bloqueio dele. Tá lá, Lucky Block. Cadê? Eu já vi, já vi, já vi. Já, vi. já, já viu já? Então já. vai lá, quebra. Pior colocou mesmo. Quebra <laughs> ele, ó. Eu é. tenho um machado Silk torch. Toda vez que você colocar na minha, lucky like block que você colocar no meu, eu vou colocar no teu. Eu não vou quebrar. Acho <laughs> que você não percebeu isso, mas toda vez que você pôs lucky like block no meu, eu tava quebrando e colocando no teu. Eu não abri uma lucky like block que você colocou. Nossa, vai lá. Inê, você tá quase, tá quase, Inê. Tô torcendo por você agora, sério mesmo. Tô torcendo, tô torcendo por você, sério. Cadê o Joãozinho? Sua Senhora. <laughs> Coloca mais lucky like block, vai lá, filandra. Você ainda vai se ferrar, Inê? Escuta o que eu tô falando. Ah, não. Vê esse bagulho de novo, não, mano. Oh Jesus Cristo, isso aqui de novo não, velho. Oh, meu Deus. Olha. Caraca, subiu mais um agora. Aí. Ai, meu Deus do céu. Ó vamos, clã. É muito azar pra minha vida. Ó, vamos, clã! Vai, Nê! Né? Vamos, clã, eu tô indo, eu tô indo. Nossa, eu vou quebrando madeira ainda, peraí. Hum. Vou fazer uma escada aqui agora. Não! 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 Ah, não! Não, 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 arregaço. Luta justa, luta justa. Eu deixei justo naquela esse... hora, agora tem que deixar justo. Não, esse é regaço, Tem, regaço, que... tem que deixar justo agora. Não, esse Eu... Eu tô com náusea, não tô vendo nada. Não, não, opa, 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 isso aí não é justo não, mano. O Kiner? Né? Não! Ah. Filho da mãe! <laughs> ah, dá ah, se esse... cadê? Cadê? Quero pular aqui agora, quero ir pro Void, vai pro Void, moleque, só pula, pula! Oxi! Oi, Nê! Aí, consegui sair, pronto! E <laughs> aquela Lucky Block? <laughs> que Lucky Block? Já quebrei há muito tempo já, você colocou agora! Depois que você Não, onde eu tô? Como é que eu coloquei uma Lucky Block? Ah, não, para, João, pelo amor de Deus, né, João! Cadê? Onde eu tô? <laughs> não, não, não! <laughs> que Lucky Block? <laughs> que lucky Block? Não tem é nenhuma! Ah, agora ele, ele fez, surgiu! <laughs> <laughs> não, eu tô zoando só para ver a reação dele! <laughs> ah, tá! Não, é que eu vi um negócio amarelo na minha, eu pensei Gente, que tinha posto! Demorou, <laughs> mas, mas é isso, acabou! Eu espero que vocês tenham gostado, quem gostou, deixa o like aí! E é isso, temos o um vencedor aqui, que no caso sou eu e o Ine, o segundo. Então, embora. Meu nome é do Koff, valeu, falou e fui!